Olá, tudo bem? É com grande prazer que apresento este magnífico curso de pintura. Como você já deve saber, a pintura requer algum conhecimento. E esse conhecimento, muitas vezes, pode lhe custar muitíssimos anos de estudos e dedicação. E é por isso que vou simplificar tudo isso e apresentar um atalho, para que você se torne rapidamente um mestre na arte de pintar telas. Não se preocupe, o curso é muito dinâmico e fácil. E com as dicas que darei, aqueles pequenos macetes que todo artista precisa aprender, vai ser mais fácil você mesmo, em pouco tempo, pintar suas telas, com as riquezas de detalhes que você sempre desejou. Tenho certeza que você vai adorar. Durante este curso, vou ensinar tudo o que aprendi durante esses 30 anos de pintura. Os mistérios da natureza em forma de luzes e cores. A arte de pintar uma tela como você nunca viu. Também vou apresentar um estudo detalhado sobre as composições das cores, a elaboração do desenho, o manuseio correto de alguns pigmentos e muitas outras dicas e macetes importantes que todo artista gostaria de saber. São 48 aulas de pura diversão e também de muito aprendizado. Agora, uma coisa muito importante. Qual é o segredo para que as cores das pinturas fiquem exatamente com a textura original e natural que se vê na natureza? Esse é um dos segredos que vou lhe ensinar. Porque para aprender isso, você teria que ter experiência de 30 anos pintando todos os dias, mas que nesse curso de poucos meses, você dominará com facilidade. Este é o maior segredo. E é exatamente isso que você vai aprender. Junto com o próximo vídeo, vou desvendar mais um segredo dos mestres da pintura, a paleta de cores. Isso é tão importante que vou repetir, a paleta de cores, ou seja, como fica disponibilizadas as cores na minha paleta. O uso correto desse segredo é a diferença entre uma pintura sem vida e uma obra de arte. Poucos artistas sabem desse segredo, mas você com esse curso já não será qualquer artista, você será um mestre. No curso você terá grande oportunidade de aprender tudo o que você sempre desejou. São 48 aulas onde mostrarei o caminho, começo, meio e fim. Tudo simples, fácil e rápido. Bem, agora é só você finalizar o procedimento da aquisição desse projeto. E nos encontraremos logo mais, na próxima aula. Fiquem com Deus e até lá.